E se você costuma comprar gift cards ou mesmo joga Roblox, Free Fire, Minecraft, Tibia e outros games online, o Moedas com certeza tem o produto que você precisa com a entrega mais rápida da internet. O Moedas é parceiro oficial aqui do canal e fazendo seu cadastro pelo meu link que está na descrição, cada compra que você fizer estará ajudando demais esse canal. Qualquer produto que você comprar nesse site vai ajudar o Nostalgia dos Games. Se você já compra algum desses itens que eu citei em outro lugar, comece a comprar pelo Moedas. É o primeiro link na descrição, acessa lá depois, beleza? Bora seguir o vídeo. Salve família nostálgica, beleza? Se tem um game que não teve aquela fama estrondosa nos anos 90, mas que se tornou cult um tempo depois, é Zombies Ate My Neighbors, um 16-bits de 1993 lançado no Super Nintendo e mais tarde portado para o Mega Drive. Esse game é extremamente divertido e difícil, mesmo se você jogar no modo cooperativo, mas marcou demais quem jogou esse título na época e por isso para o vídeo de hoje eu escolhi alguns segredos e easter eggs para você relembrar esse clássico. É um jogo excelente, então eu espero que vocês gostem desse conteúdo. Bora lá! Zombies Ate My Neighbors foi originalmente desenvolvido pela LucasArts e publicado pela Konami, uma empresa já conhecida por jogos de plataforma. Isso no início dos anos 90, então com certeza era esperado um jogo de qualidade. Porém, o que surpreendeu mesmo foi ver as criaturas e monstros baseados em filmes clássicos de terror, aqueles filmes lançados entre a década de 1950 até a década de 1980, como Sexta-feira 13, O Massacre da Serra Elétrica e por aí vai. Essa temática de terror, com personagens cômicos ao mesmo tempo, e as músicas que refletem muito bem as 55 fases do game, foram os principais fatores para Zombies Ate My Neighbors se tornar inesquecível. Como Zombies Ate My Neighbors foi lançado antes do ESRB, aquela agência reguladora que classifica a idade em que o game deve ser jogado e tudo mais, o tema desse título acabou passando batido mesmo aos atentos olhos da Nintendo, que não queria jogos de violência, né? Não queria violência em seus videogames. E como não tinha ninguém regulando, passou batido. O problema é que em 1994, um ano depois da adição daquela agência reguladora, a própria Nintendo of America ordenou que todas as representações de sangue fossem removidas ou alteradas para cor roxa, assim como aconteceu com vários games na época, né? Jogos que eram muito violentos, classificados como violentos, que tinham muito sangue, teve a cor alterada do sangue. Foi isso que aconteceu com Mortal Kombat e tudo mais, e aconteceu também em Zombies Ate My Neighbor. Porém, a pior censura mesmo aconteceu em países europeus, que obrigaram a mudança do nome do game para Zombies, apenas Zombies mesmo, e ordenaram a substituição dos inimigos de alguns inimigos no jogo que estivessem empunhando motosserras ou machados. Eles achavam que esses personagens eram violentos demais, então na versão europeia eles são totalmente diferentes. Enquanto esses requisitos não eram cumpridos ali, né, as mudanças não eram feitas nos videogames, o jogo estava proibido em vários países da Europa. Você sabia que esse jogo já foi proibido? Existe uma sequência de Zombies Ate My Neighbors intitulada Go Patrol, que foi lançada em 1994, mas que não foi tão bem recebida quanto seu antecessor. Na verdade, originalmente, Go Patrol não foi planejado para ser lançado como uma sequência, seria um jogo totalmente diferente, mas foi retrabalhado como tal, né, como uma sequência, só para aumentar as vendas, colocar os personagens principais, algumas mecânicas parecidas e lançaram como uma sequência. E essa talvez seja a decisão que fez Go Patrol não ter a mesma horda de fãs que Zombies Ate My Neighbors teve. O primeiro jogo era muito bom, todo mundo queria jogar, todo mundo esperava uma sequência, só que forçar Go Patrol ser uma sequência só para vender mais, né, em vez de criar um jogo original, foi uma péssima ideia, o pessoal não gostou. No entanto, para ser justo aqui no vídeo, Go Patrol não é um jogo ruim, ele tem bastante ação, inúmeros desafios e até os personagens originais de Zombies Ate My Neighbors como protagonistas. Resumindo, o game só perde qualidade mesmo se você jogou Zombies antes e esperava uma sequência muito melhor. Aí sim, Go Patrol deixa a desejar. O que você acha? Você jogou achando que era uma sequência direta? O que você achou desse game? É melhor ou pior que Zombies Ate My Neighbor? Comenta aí.
Apesar da sequência não ter sido tão bem aceita na época, Zombies Ate My Neighbors deixou um legado que foi mostrado em 1997, quando a LucasArts lançou um jogo para PlayStation 1 e Sega Saturno, intitulado Ark's Adventures, que usa o mesmo formato básico do jogo, e a mecânica de Zombies Ate My Neighbors era praticamente o mesmo jogo, só que com personagens diferentes. Inclusive, a própria LucasArts citou Zombies Ate My Neighbors como uma grande influência na criação desse título. E para quem nunca ouviu falar, em Hércules Adventures, os jogadores assumem o papel de um dos três heróis gregos antigos. Tem o Hércules, Atlanta e o Jason, que estão numa missão para derrotar Hades e salvar a deusa da natureza, Perséfone. A temática aqui é totalmente diferente, mas você realmente se sente jogando Zombies Ate My Neighbors, só que na versão da Grécia Antiga. Isso foi percebido por quase todos os jogadores nos anos 90, e Hércules Adventures ficou conhecido como o game que lembra o clássico jogo de zumbis. Zombies Ate My Neighbors é lembrado como um jogo único e criativo dos anos 90. No entanto, esse jogo é basicamente uma paródia de Devil World, um arcade da Konami de 1987. Ele não é tão original assim e eu vou mostrar pra vocês porquê. Em Devil World, o enredo conta que o arqueólogo chamado Dr. Condor descobre o caixão de um demônio em ruínas antigas e durante uma coletiva de imprensa, enquanto ele anunciava sua descoberta, ele decide abrir o caixão pela primeira vez. E ao fazer isso, ele foi teletransportado para um outro mundo ao lado de uma repórter chamada Labrina e de outro arqueólogo chamado Zorlock. Então, esses três heróis devem agora lutar para sair do mundo do diabo, derrotando o rei demônio que os mantém presos naquele lugar. Eles foram teletransportados lá e têm que lutar para sobreviver. Além do formato do game ser extremamente semelhante, os itens, menu e até alguns efeitos sonoros praticamente acabam se repetindo em Zombies Ate My Neighbor. Tem muita coisa desse game que foi usado por lá, até porque tem toda a Konami envolvida aí, né? Mas essas semelhanças não são ruins não, já que Devil World é um excelente título dos anos 80. Indo agora para além dos games, existe uma coletânea de músicas reimaginadas do jogo Zombies Ate My Neighbors original que está sendo vendida oficialmente no formato LP, mais conhecido como disco de vinil. Sim, nos dias atuais foi lançado oficialmente disco de vinil com 11 músicas reimaginadas do jogo Zombies Ate My Neighbors, aquelas músicas que você ouve no game, só que isso aqui é umas versões mais modernas. Esse disco inclusive vem todo personalizado, com respingos de sangue, tudo que tem direito, e você pode obter um disco desses na internet aí, oficialmente, é um negócio original mesmo, por míseros 28 dólares. O maior problema pra mim aqui seria onde eu vou arrumar um toca-disco, né, para ouvir essas músicas, mas que é da hora essa arte aqui e tudo mais, ah, isso é sim. Talvez em algum momento aí da sua jogatina nos anos 90, você já deve ter se perguntado quem são essas pessoas que aparecem na capa do jogo, já que a arte toda ali é composta por pessoas reais. Bom, eu não sei todas elas, né, mas alguns desses zumbis que aparecem na capa são na realidade atores do filme A Noite dos Mortos-Vivos de 1968, um filme antigaço mesmo. Não que esses atores tenham posado para as fotos da capa, né, o que aconteceu mesmo foi que os zumbis aqui foram retirados diretamente lá de cenas do filme e usados aqui na capa, na cara dura mesmo. Pegaram a cena do filme, jogaram na capa e boa, exatamente como eu tô mostrando aí na imagem. Como A Noite dos Mortos-Vivos é um filme muito antigo, mesmo para a época do lançamento do game, em 1993 esse filme já era antigo, talvez essa informação tenha passado batida, né? Mas tá aí a prova, para quem quiser conferir. Os personagens da capa de Zombies Ate My Neighbor faziam parte do filme. Existem vários mods na internet que envolvem o jogo Zombies Ate My Neighbors. No entanto, o que realmente me chamou a atenção é o mod que está sendo desenvolvido em cima do motor gráfico de Doom 2. E essa dinâmica de Doom 2 tira o jogador da visão isométrica que a gente está acostumado lá no Super Nintendo e Mega Drive para uma experiência bem mais imersiva. É o mesmo gráfico, só que de um ângulo totalmente diferente e muito mais da hora. E eu digo uma coisa, hein? Se uma versão dessa, uma versão assim como vocês estão vendo, fosse lançada hoje,
hoje com certeza venderia muito bem. Infelizmente, até o momento da postagem desse vídeo, o mod que eu estou mostrando aí para vocês ainda não estava totalmente pronto. O criador diz que está desenvolvendo ainda, mas ainda sem data para terminar. Mas se caso você esteja assistindo esse vídeo no futuro ou venha assistir ele novamente, vou deixar o link na descrição onde o criador está atualizando seu projeto. É um site que ele está atualizando. Eu vou ficar de olho nesse site e quando lançar eu vou jogar com certeza. E por último, resolvi mostrar um nível secreto especial chamado Monster Among Us, no qual você anda pela sede da LucasArts após finalizar o game. Na verdade, né, é uma fase que retrata mais ou menos como seria ali os escritórios da LucasArts, com os desenvolvedores, as pessoas que trabalharam aí na construção do game. Quando você joga essa fase, a representação dos desenvolvedores estão ali como pessoas sentadas na mesa, ou simplesmente pessoas paradas no escritório, e quando você chega perto delas ali, elas sempre lhe dirão alguma frase, vão dizer alguma coisa relacionada ao desenvolvimento do jogo, qual foi o papel delas e tudo mais. Tem várias falas mesmo, cada um que você para aqui tem algo para dizer. E o que eu mais achei interessante é quando você chega num cara ali numa certa mesa e ele diz assim: "Mal posso esperar pelo jogo do robô", referindo-se a Metal Warriors, que foi lançado para o Super Nintendo, que foi o próximo jogo feito pela mesma equipe, né? Já era um easter egg aí antes do jogo ser lançado. Metal Warriors vocês já devem ter ouvido falar, né? Um jogaço do Super Nintendo. Bom, essa fase bônus pode não parecer muita coisa hoje em dia, mas em 1993 era uma forma de interação direta ali, né? Entre a equipe de desenvolvimento e os jogadores, e conhecer um pouco ali da LucasArts dentro do game Zombies Ate My Neighbors nos anos 90 foi uma loucura. É isso aí, família, esse foi o vídeo de segredos e easter eggs sobre o jogo Zombies Ate My Neighbors. Talvez não o jogo mais jogado dos anos 90, mas com certeza um dos mais lembrados e queridos entre os nostálgicos de plantão. Mas e você, jogou muito Zombies Ate My Neighbors? Tem alguma lembrança envolvendo esse game? Comenta aí pro pessoal ficar sabendo. No mais, eu vou ficando por aqui, não se esqueça do like e se inscreva no canal. Aqui tem vídeo sempre às 6 da tarde com muitos segredos e curiosidades dos games. E é isso, e até a próxima. Próxima. Fui.